Oi, gente! Hoje é um daqueles nossos vídeos amados de unboxing do AliExpress, tá bom? Eu comprei alguns pincéis e vou abrir aqui junto com vocês para nós vermos quais foram realmente as primeiras impressões sobre estes pincéis. Então, eu não fui taxada, tá bom? E paguei mais ou menos R$40 por todos os pincéis que estão aqui dentro. O rastreio que o vendedor me mandou funcionou, gente. Eu consegui acompanhar o tempo todo o progresso do pacote da China até aqui a minha casa. E eu comprei no dia 1º de maio e chegou no dia 8 de junho. Então levou mais ou menos um mês para chegar até aqui. É daquela lojinha que a gente gosta muito, a HP, que é uma loja que eu acredito que eles despacham por avião os produtos, por isso que eles chegam mais rápido. E é uma lojinha super confiável, tá, gente? Que eu indico. E vamos ver se eles me mandaram tudo que eu comprei. Não. Eles não mandaram tudo que eu comprei. Viu? O que que dá elogiar? Aí depois tu te estressa com as criaturas. Ó. Eles me mandaram um F40. Tá? Ó. F40, que é aquele pincelzinho de passar blush com pelinho de cabra. Não tem cheiro ruim. Tem aquele cheirinho forte dos produtos que vem da China, né? Que a gente sabe que eles usam um negocinho pra não embolorar. Mas olha, gente, bem bonito no saquinho. Ó. Assim, com cabinho ali, né? A gente sabe que são produtos inspirados, né, nos da Sigma, mas muito bonito, olha só, gente. É um tipo de pincel que eu uso muito e o que eu tenho lá no salão tá bem feinho, por isso que eu quis comprar. Aí, gente, eu pedi 3E35 e eles me mandaram só 2. E 2E25, tá? Então, assim, eu tenho quase certeza que tá faltando um pincel aqui. Vou pegar meu telefone para nós olharmos juntos. Eu tenho um aplicativo do AliExpress no celular. Ó, vou tentar mostrar pra vocês. Ó, aqui é o E35 que eu encomendei, gente. E aí ali do ladinho, ó, tá o preço unitário dele, que é 1,57 vezes 3. Então quer dizer que eu pedi 3 E35. E eu só tenho, só vieram 2. E eu pedi 2 E25, que é esse aqui, e um F40 que veio, então faltou um E35. O que é que eu vou ter que fazer? Vou ter que abrir disputa com o vendedor, vou ter que mandar uma mensagem pra ele mostrando as fotos do pacote, né? Ou talvez eu mande o link deste vídeo e vou ter que dizer pra ele: amigo, tu me mandou um pincel a menos, então por favor, me manda mais um pincel, senão nós vamos ter que brigar. Gente, os 2E25 que ele me mandou, os 2E35 que ele me mandou, pra piorar a situação, são de cerda sintética. Ai, droga. Olha isso, gente. Eles são de cerda sintética. Tipo, super sintética. Muito sintética. E o que eu gosto nesses pincéis aqui, o motivo pelo qual eu encomendei eles, são justamente as cerdas naturais, que são essas cerdinhas assim, ó, pra esfumar, pra começar a maquiagem. É, pra mim, na minha opinião, o melhor tipo de cerda. E eu queria eles nessa versão, com esse pelinho, que tem proteção ao consumidor. Aceitamos o retorno se o produto não for como descrito. O comprador pagará pelo envio ou manterá o produto e aceitará o reembolso do vendedor. Eu não sei o que eu vou fazer, porque aqui na foto é claramente um pincelzinho de pelo, tá? Não é pelo sintético, e além de tudo eles me mandaram um a menos. Então, eu não sei, vou conversar com o vendedor, ver se ele me manda o que faltou, ele me mandar, né, que eu paguei. E eu vou experimentar esses aqui, gente, mas aí eu não sei, eu acho que eu não vou gostar, eu não gosto muito de pincel sintético pra esfumar. Eu prefiro pincel natural, como esses dois aqui, os dois E25, vieram certinhos, né, vieram bonitinhos. Ó, tá perdendo um pouco de cerda. Esse é um pouco maior do que esse, tá perdendo um pouco de cerda. Ó. Mas esse tipo de pelinho, gente, pra esfumar, pra tirar marca, assim, de maquiagem, é bem melhor do que pincel sintético, tá? Então, olha, gente, eles são bem diferentes. Vocês estão vendo que esse aqui é bem maior?
Compra da China e ainda reclama, né? Tenho certeza que alguém vai escrever isso aqui embaixo, porque sempre tem uma criatura pra falar uma coisa dessas na cara da gente. Eu sei, tá? Mas no mais, ele é bem bonito, ó. Tem ali Sigma escrito, tem Sigma escrito aqui. É de madeirinha, bem bonitinho. E é bem macia a cerda, não é uma cerda que machuca. E é natural, é o tipo de cerda que eu gosto pra tirar as marcas do esfumado. Agora, esses dois aqui, eu não contava com isso. Sábado, a minha agenda tá bombando, graças a Deus. E eu já ia, assim, me atracar a usar os pincéis. Mas, gente, isso aqui eu não sei. Eles são bem, bem fininhos, sabe? Bem fininhos mesmo. E são sintéticos. Eu sei que agora a Sigma anda mudando alguns dos seus pincéis, né? Eles andam fazendo mais pincéis assim mesmo, sintéticos. Até eu tenho um E25, que é de cerda sintética. Mas esse E35 eu gostava muito daquele da cerdinha, do pelinho mesmo, tá? Então, ó, gente, vieram esses pincéis aqui, ficou faltando um, vou ter que falar com o vendedor, vou mandar as fotos pra ele. Geralmente, essa loja HP, eles mandam outro produto. Já aconteceu deles me mandarem uma vez um produto errado e eu reclamei, eles me mandaram de volta, me mandaram outro certinho, tá? E é isso, gente, compra no AliExpress, é assim, às vezes dá certo, às vezes dá errado. Por isso que é legal a gente trocar experiências através dos vídeos aqui do YouTube. E eu espero que vocês tenham gostado, apesar do vídeo ficar um pouquinho longo e de eu ficar, né, meio que conversando, meio que divagando aqui. É que eu abri o pacote na hora junto com vocês, foi tudo meio surpresa. E espero que vocês tenham gostado. Se vocês não são inscritos, se inscrevam aqui no canal, porque eu seguido compro alguma coisinha da China, assim, e mostro pra vocês quais foram as minhas impressões sobre o produto, tá bom? Então era isso, qualquer dúvida vocês deixem aqui abaixo, que eu vou tentar responder pelo menos as dúvidas, porque é tanto comentário, gente, que às vezes eu não consigo responder os... Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!